What's up, guys? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Gamer Patife, dessa vez com um gameplay de Minecraft modificado com os seguintes mods que estarão na descrição do vídeo. O Divine RPG, e ele adiciona várias dimensões no jogo, vários mobs, vários minérios, é muito da hora esse mod, não é difícil de instalar, dá uma olhada lá no fórum gringo. E o Not Enough Items, pra que que eu tô trazendo Not Enough Items? Porque ele aparece tipo um livro de receitas, né, ali ao lado, pra que eu não precise ficar decorando todos os itens que são possíveis de craftar nesse jogo. Beleza, galera? Bom, a gente vai começar aqui trazendo umas primeiras dicas de como você pode começar no jogo. Vocês podem ver que o vídeo está em fast-forward. Por quê? Porque eu acho muito chato esse início de séries, né? Muito demorado, tudo é sempre igual. Então eu vou trazer esses primeiros episódios aí no fast-forward. E tudo que eu for inovando, depois quando a série ficar 100% radical, eu trago tudo do zero de novo, beleza? Bom, a primeira dica que eu tenho pra fazer é se abasteçam na superfície. Ou seja, peguem bastante carne, bastante madeira e bastante lã, ok? Isso é primordial no começo. Vocês podem ver que nesse início eu saí matando bicho e pegando madeira e construindo essas ferramentas mais básicas de pedra. Aí eu quebrei umas pedrinhas só pra ter umas ferramentas um pouquinho melhores. Logo em seguida vocês vão ver que eu já vou construir a minha casa. Aí vai ser um buraco na montanha, né? Vou construir um cafofinho aí pra começar a explorar o jogo. O que eu já tinha aí que era necessário era a lã, a madeira e a carne. Ou seja, eu ia conseguir me alimentar por bastante tempo. Ia ter um respawn caso eu morra. E tudo que eu ia fazer já ia ser direto nessa montanha, certo? Então eu já construí aí meu baú, construí todos os itens que eu ia precisar durante esta partida, durante este início, né? Vocês vão ver que ela vai ficar bem pequenininha aí, minha casa. Eu dei sorte, eu encontrei carvão no teto desse cafofinho aí que eu fui fazer, e isso já agilizou bastante o meu jogo. Então aí no cantinho agora eu vou colocar meu baú, minha cama e tudo mais. Vou me entupir de tocha, porque como eu tô pretendendo cavar, vai sempre ficar muito escuro, então tocha nunca é demais. E já preparei meu cafofinho aí, dormi a primeira noite só pra gravar o respawn nele, caso eu morra. E estava pronto para começar a cavar. Ó, vocês podem ver que as vacas me deram um pouco de cor, então eu tinha uma armadura aí de emergência, né? Lógico que eu pretendia fazer uma de metal o mais rápido possível, mas aí de início eu já tinha uma armadura de couro pra ficar mais seguro, pra não morrer e tudo mais, né? Bom, aí eu comecei a cavar, né, fazer a minha escada, sentido busca de itens, que vai ser aí nesse cantinho. Eu vou construir uma porta, porque os mobs agora eles podem subir essa escadinha e acabar invadindo a minha casa. Então eu vou construir uma porta, vou ficar trancado lá dentro, minha casa tá toda vedada e tem tudo que eu preciso ali em cima. Eu errei o posicionamento da porta e tudo mais. Galera, vocês vão ver aí em um pouquinho menos de 7 minutos o que eu fiz em uma hora de jogo. Não é rápido, né? Vocês sabem que Minecraft é legal, é ter paciência e jogar e tudo mais. Eu vou trazer uma dica muito importante de mineração pra vocês. Primeiro é a altura. Apertem o F3, vai aparecer uns itens estranhos de ler. Tenta procurar o item Y. Vocês têm que estar mais ou menos na altura 12, pra baixo. Sempre do 12 pra baixo. Vocês vão ver que lá que vocês vão encontrar as melhores coisas. Eu encontrei nesse vídeo bastante minério bom. Vocês viram que eu encontrei diamante ali, mas eu ainda não tinha nem encontrado metal ainda. Então eu não ia ter como pegar o diamante. Então eu saí quebrando aí, pegando metal e tudo mais. Voltei na minha casinha, preparei uma picareta de metal e comecei a escavar. Depois eu comecei a limpar e aí vem uma dica importante de mineração. Quando vocês acharem minério, não peguem o minério de primeira assim. Não já saiam cavando o minério em si. Cavem ao redor do minério. Deixem o minério, né, o bloco, voando, flutuando. Do jeito que eu tô deixando aí no meu vídeo. Porque ao redor dele você vai encontrar outros minérios. Vocês vão ver, eu tinha encontrado só metal. E eu comecei a cavar todo ao redor do metal. E ao redor dele tem outros minérios. Eles estão sempre próximos, tá, galera? Então vocês vão ver que eu vou começar a escavar aí. E eu encontrei aí aquele Realmite Ore, que é muito importante nesse mod do Divine RPG. Encontrei redstone, encontrei lápis lazuli, encontrei de tudo aí só porque eu tive paciência, eu cavei ao redor do minério, né? E aí quando você sobe pra pegar tudo, você se entope de coisa, o minério não vai sumir. Ao contrário, é até mais seguro você deixar ele no bloco. Aí é mais uma vez que eu encontrei redstone e eu fui cavando ao redor do redstone. Olha só o tanto de minério que tinha ao redor do redstone. Comecei a usar a minha picareta de diamante aí pra ser mais rápido. Eu ainda tinha algumas de metal, mas eu já tava um pouquinho entediado já de jogar, então comecei a quebrar tudo com a picareta de diamante pra agilizar aí e encontrar o máximo de minérios possíveis. Eu vou achar outro minério importante lá no subsolo, que é um bang verde, que é importante pra fazer os portais também pras outras dimensões, lápis da luz. Ó, vocês viram, eu encontrei um redstone e eu fui cavando todo o redor desse redstone e fui achando
diversos outros minérios que nem sempre estão conectados, mas estão muito próximos. Ó, aí ó, no cantinho, achei um bloco só desse minério verde. Ele é muito importante para fazer tudo que eu vou precisar aí para continuar explorando esse mod. Galera, esse vídeo foi só o começo. Eu espero que vocês gostem. Eu não pretendo trazer muitos vídeos de Minecraft, eu pretendo que sejam sempre assim, bem curtinhos. Porque eu acho que tem uma hora que começa a encher o saco assistir vídeo de Minecraft. Então, quanto mais proveitoso, quanto mais dicas e quanto mais rápido for, melhor. Certo? Se você estiver de acordo com isso, clica no gostei, favorito o vídeo, deixa nos seus comentários que a série tá legal, que eu vou continuar fazendo. Se não, mano, também deixa nos comentários, que o importante é a opinião de vocês. Beleza, galera? Se você gostou, se inscreve no canal, que ainda vão ter muitos mais vídeos como esse. Dá uma passadinha lá no canal, tem diversos outros jogos, muita coisa bacana, beleza? Então é isso aí, estamos finalizando já a nossa exploração, nesse nosso vídeo já está no final. Já subindo, pegando as redstones, todo o carvão possível. E já estou pronto para começar a encarar esse mod de verdade, aí matar todas as criaturas que nele estão presentes e tudo mais. Beleza, galera? É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Gamer Patife desligando, até a próxima e valeu!